Vamos lá, hein, meus parceiros. Acompanha, hein. Chama que chama, fi. Toma. Mão no chão. Neutro. Toma. Perna cruzada. Afe Maria, doido. Bom, família, iniciando mais um videozão pra vocês. Naquele modelo, naquele naipe. E é nóis, rapaziada. Pra você que é novo no canal, já deixa seu like e se inscreva aí abaixo pra fortalecer. Certo, meus manos? E hoje é o seguinte, família. Tamo aqui no Moto Eater 3D. Tamo de XT660. Naquele modelão. Mas tamo com um parceiro grande, rapaziada. O videozão de hoje é o quê? A gente vai estar encostando com o menor do grau lá no mapa da cidade. Vamos estar dando um giro por lá. Vamos lá no campo, na favela, dar uma explorada da hora. Certo, meus manos? E acompanha, família, que o menor vai desenrolar naquele modelo, mano. Tamo com o irmão dele aqui mais velho, né? Então o irmão vai soltar a XT pro menor e o menor vai desenrolar. Acompanha, meus manos. Chama que chama, hein? Ó. Mano, essa XT aqui é muito absurdo, velho. Muito, muito absurdo, mano. Só esse mapa aqui dessa pista, né, mano? Porque ele, tipo, é muito curto, tá ligado? Então você vai daqui ali e você já chega. Ó. Chora, fia. Nossa senhora, mano. Que absurdo, velho. Você tá doido. Bom, família, já chegamos aqui, meus parceiros. Tamo com o menor do grau. Olha a XT como é que o bichão veio, mano. Lançou só o cano, sem traseira também. E acompanha, meus parceiros. E essa resenha aqui vai ser da hora, hein, rapa. Chama no menor, mano. Olha isso, velho. Que moleque miserável, mano. Ave Maria, doido. Ó a pilotagem. Ó a visão da pilotagem dele, rapa. Mano, é muito diferente, velho. Você tá um maluco. Chama. Ave Maria, doido. Ó. Pezão no banco. Perna cruzada. Toma. Nossa senhora, mano. Esse moleque é miserável, mano. Bicho desenrola. Toma. Devagar, moleque. Vai lascar toda a moto do seu irmão aí, ó. Vai entrar no meio-off. E o corte da XT, família, fica absurdo, mano. Olha isso. Mano, é muito alto, velho. Muito, muito alto, mano. Terceira. Quarta. Vou estar dando aquela esticadona braba aqui com vocês. Vambora, menor. O menor tá até abaixou. Nem precisa abaixar, mano. Quinta. 1.66. Ué, mano, anda muito a XT, hein? Toma. Chama na RL, meus parceiros. Nossa, mano. Ia dar trave, família. Deu ruim ali, hein, família. Mano, se fosse na vida real, o menor ia entrar no BO. Mano, caiu logo de RL com a moto do irmão. Você é louco. Olha as ideias. Chama, hein? Agora foi. Vambora, G. Primeirinha. Segunda. Vamos de marcha aqui, tacar. E reta aqui nessa rodovia, mano. Pra gente encostar lá na quebrada. Demorou? Toma. E o suicida? É o mini suicida, rapa. Olha que louco. Vambora. Tirou, perna cruzada. Vamos abaixar. Ui, ui. Segura, louco. Mano, quase deu ruim. Sempre quando cai, né, família, do grau, mano. Ei, o que você quer aqui, mulher? Sempre quando cai do grau, rapa, a roda da frente, mano, ela vai pro lado, tá ligado? E trava. Aí tá ruim, meus parceiros. Mas já chegamos aqui na favela. Vamos de giro com o menorzão pela quebrada e marcha, meus parceiros. Oxi! Faz ideia! Bom, família, chegamos aqui novamente, meus parceiros. E eu não sei o que aconteceu ali. Eu vou passar pelo mesmo lugar, vamos ver o que vai dar. Certo, minha rapaziada? Que estranho, mano. Nunca aconteceu isso daqui comigo. Ó, tem até um golzinho aqui, ó. Eu vim aqui, dobrei pra cá, ó. E caí, velho. Do nada. Tava em primeira pessoa. Não deu nem pra ver. Eu não bati em nada, mano. Vocês viram. Vambora. Nossa senhora, mano. Essa quebrada aqui agora ficou grande, hein, família. Depois da atualização, meus parceiros. Você tá doido, fi. Ó. Chama. Se tivesse, tipo, uns morrão, né, maior, ia ser louco também. Chama. Já era, rapa. Mano, vou descer aqui no RL e vocês vão ver. Descer aqui já vou direto lá pro campo, fi. Ó. Que louco, mano. Vamos de marcha, meus parceiros. Vamos mandar aquele RL da hora com o menor e
em marcha, hein? Toma. Vou tentar aqui no, ir no meio termo, mano. Pra... Ixi, não vai nem chegar lá no final. Esqueça. Esqueça tudo, mano. Então, que a gente tem que fazer? A gente tem que mandar o RL um pouco aqui na descida. Tá ligado, meus parceiros? Vamos lá, então. A gente chega ali no final, tá ligado? Encosta... Você nem encostar a roda, mano. Vamos vir daqui, ó. A gente pega uma velocidade. Acho que um 100 por hora tá suave. Certo. Quarta. Toma. Vamos ver se a gente consegue chegar lá no campo, né? Acho que agora vai, hein? Vixe, mano. Família, agora vai, meus parceiros. Se não for, eu desisto, hein? Chama. Mano, eu tava no ângulo ali certinho, tá ligado? Mas teve meio que uma inclinação, mano. Ele jogou a moto, sei lá, pra frente, ó. Não consegui chegar, mano. Olha as ideias, velho. Tava com uma velocidade, tipo, bem maior, tá ligado? Mas agora vai, meus parceiros. Vamos lá, hein? Agora vai, fi. 90, 100. Chama. Não foi a descida inteira, né? Mas foi uma parte. Ai, calica. Chegamos no campinho. Naquele modelo. Mano, mas não vou ficar muito nesse campo aqui, não. Porque senão eu vou roletar, fi. Olha a energia pra onde já tá indo ali, ó. Isso que é mesmo a gente ficar aqui dentro da quebrada. Dá aquele giro, aquele escorte muito louco. E marcha, fi. Nossa, mano, a gasolina tá acabando. Será que dá pra chegar no posto, família? Acho que não, hein, mano. Acho que vai acabar no meio do caminho. Só olha, rapaz. Vixe, esqueça. Não vai chegar nem lascando, família. A gasolina aqui tá descendo igual água, mano. Olha isso. Já era, acabou. Ah, não, mano. Olha lá. Bom, família, nascemos aqui no posto, meus parceiros. Vocês viram que a gasolina tá embaçado, mano. Tipo, desce muito rápido, ó. Dá um ligue. Olha lá o nível onde aqui já tá, ó. Já desceu dois pontinhos, mano. Já que tá aparecendo Opala sem cilindro. Olha as ideias. Mano, muito absurdo, velho. Ó. Vambora, menor. Mandar os puros com ele agora, hein, família. Mão no chão. Pé no banco. Perna cruzada. Alô? Suicida? Ai, calica. Ah, mano, não acredito, velho. Ô, tava muito lindo, mano. Vambora. Mão no chão, ralou. Pé no banco, ralou. Mão no chão agora, né? Antes era perna cruzada, acho que era. Alô? Suicida? Vambora, G. Chama. Saiu do suicida, duas mãos no chão. Vixe, nem chega. Duas mãos no vento, Rafa. Esqueça tudo, meus parceiros. Deu ruim, deu ruim. E ó a traseira, hein. Vamos destruir essa traseira aqui por irmão desse menor aqui ficar como? Nervoso, fi. Vambora. Duas mãos no vento. Chama. Mão no chão. Perna no banco. Alô. Perna cruzada, toma. Puxou no suicida. Vambora, menor. Saiu do suicida, toma. Mão no chão. Pé no banco. Perna cruzada agora. Aí. Ai, ai. Segura. E as duas. Ai, cê é louco, meus parceiros. Menor tá desenrolando, hein, mano. Chama, fi. E não sai ali não, plástico, hein, mano. Sai, fi. Um milhão de anos depois. E nada dele. Acho que não sai não, rapa. Acho que é só isso aqui mesmo, né, mano. Ele já tava sem placa. Vai ficar só nesse cotoco. Vamos ver. É, não sai não, mano. Pensando que ia sair, ia ficar só na rabeta ali, tá ligado? É, sai não. Mas da hora, hein, meus parceiros. Mano, que resenha da hora, né, família. Eu vi que vocês pediam bastante aí, né, pra trazer esse tipo de conteúdo aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, demorou? Pra você que gostou, já deixa seu like, se inscreva aí abaixo pra fortalecer. Demorou, meus parceiros? E é nóis, família. Se vocês quiserem mais desse tipo de conteúdo, deixa seu comentário aí abaixo também. Certo, mano? E é nóis, rapa. E todos com Deus. Até o próximo videozão. Valeu, falou e fui, rapaziada. É nóis, meus manos.